Bom dia, seu Carlinho. Bom dia, seu Chico. Passou de onde? Passei bem, graças a Deus, senhor. Beleza? Tudo beleza. Bom dia. Bom dia, bom dia. Bom dia. Como que é seu nome mesmo? É Daniel, né? Alô. Bom dia, certinho. Ô, seu Carlinho, trouxe aqui umas broas e um bolo pra nós tomar café. Isso é bom. Não sei se vocês já tomaram, hein? Não, ainda, eu até com o cafezinho, né? Agora o seu Zé falou que o senhor ia estar dormindo. Não, mas eu não tinha cedinho. Olha lá, tá vendo, seu Zé? Eu levantei, hoje é seis e... Cinco, seis e meia. Sabe que hora que ele levanta, que é? 10 horas. 10 horas da noite. Do dia. Vai no banheiro e depois volta pra cama. Tá certo. Vamos fazer esteira hoje? Vamos, hoje vamos olhar. Então, o tá bom. Já chegou. Legal, beleza. Então tá. Bom, né? Então vai tomar seu café. Depois, né? Não, eu o café meu, mas eu já tomei já. Ah, você já tomou? Tomei. Ah, tá. Mas nós também já tomamos, então. Tá, mas depois eu podia tomar mais, aquela que minha irmã chaqueta, aí sai pro cafezinho novo. Legal, mas... beleza. Legal. Cafezinho, né? Já tomou. Docinho, né? Legal. Docinho. Bem docinho, né? Nossa, cafezinho, eu ponto. É o sistema seu, é bem doce mesmo, né? Não, eu faço com o meu cozinho, hein? É. É que eu rendi isso, Chico. Cafezinho. Onde você vai fazer a esteira? É aqui nesse pátio? Ah, Chico, mais tarde, Chico. Agora nós vamos preparar aqui, né? É. Depois nós vamos fazer dentro aqui por causa do sol quente. Do sol quente. É, lá para fazer almoço na hora. Tá certo. Na hora não dá esteira. Então vai. Fazer almoço? Daí nós puxamos pra cá, não, tá não é almoço na hora ali. Beleza. Não? Então tá bom. Agora vamos trabalhando mesmo aqui. Então tá jóia. Vamos mexer para abrir. O Daniel, o seu Carlinho falou que você já fez outra esteira? Já. Essa não é a primeira, então? Não. Mas você aprendeu com ele mesmo, não? Não, aprendi com a tia minha. É? É. Uma vez, né? Era meio moleque, não tinha muito o que fazer. É. Aí eu cumpri, eu invoquei um dia de mansar uma boiadinha de carro, né? Mas por causa do... Sempre vi lá o Jarchico lá mansando, né? É. Tá, vamos mansar também. Ah, vocês inventaram de mansar. Que idade você tinha? Ah, eu tinha uns 16 anos, né? 16 anos. É. Hoje você tá com? 24. 24. É. Aí a tia minha lá, ela... Tá, eu sei fazer esteira, né? Andando com carro de boi. Sem nada, lá meio feio. Tá, vamos fazer esteira. A Joana? É a Joana. Aí ela ensinou. Ela ensinou vocês. Ensinou ela, cara. Eu explico pra você, fazer eu não faço. Aí ela explicou pra mim lá. Mas como e é aí? Que era. E a taquara ela explicou qual que era, certa? Explicou. Mas então, não dá pra fazer com bambu mesmo. Ah, bambu, não sei, eu acho que o bambu é muito duro. É, né? Muito duro, né? Esse aí é mais molezinho, né? É mais macio, né? Mais macio, é. Vocês estão rachando no meio, é isso? Aham. Uhum. Rachando no meio pra... Quando nós macetar os nós, fica mais fácil, né? Aquela... Ah, abrir, vai macetar os nós agora. Aham. Uhum. Vai trazer o medido do carro. Muito farm pro carro. Nossa, tem formiga aqui, né? Tem. Ah, dá formiga, hein? Essa cadeira ainda. Essa minha mãe é mais ardida. Ela dói. O quarto safado é o contrário. Faz o certo então pra nós ver como que é. Fazer. Nós estamos tá tirando o pé dela. Você viu a água de frente? Só que eu só tava ali no meio. É? A água de frente é ela. Olha aí. Esse é rachador de tacora. É? Até que o homem não é ruim, não? Não, só não é mais. Só não é mais. Você faz esteira? É? Faz esteira? Ele faz besteira. Esteira, não sei. Besteira faz muito. Não. Não, desceu, terça. Desce, vem. Também, eu não sei roubar.
Porque é carreiro, né? É. Que o carreiro faz ter, ué? Eu não sei roubar o resto. Ah, mas roubar é difícil, né? É que ele não vai falar que ele sabe, senão vai pegar ele pra trabalhar, entendeu? Aí, é melhor ele falar que não sabe, fica só olhando. Aí vamos ver o que o Daniel tá fazendo. Acertar os nós. Não, não tem como. Não tem como, TC. Eu gosto de brincadeira. Ô Daniel, você trabalha com o que, esse, né? Ah, eu trabalho com lavoura de morango. Ah, é? Aham. Você planta os morangos? É, eu planto. Planto de meia com o rapaz. Na terra de outro? É. Fico nervosa, né? Mas e aí vocês vendem pra quem? Ah, ele tem uns clientes dele lá, né? Mas os clientes vêm buscar. Ah, ele faz a entrega dele lá. Aí... Ah, você não é dessa parte da venda, então? Não, não. Mas os morangos seus, vocês colocam adubo? Não, é orgânico. É orgânico? É. Ai, Daniel, eu tô querendo filmar seu morango já. Se vocês quiserem, né? Apesar que eu acho que cliente não deve estar faltando pra vocês, né? Não sei. Ah, você não sabe como que é essa parte. Mas será que você quer filmar isso aí? Será que ele quer? Pergunta pra ele lá. Ah, mas que coisa. Não é porque eu dou muito valor nessa coisa quando uma pessoa planta sem agrotóxico, né? Ah, lá é sem nada. Sem nada? Sem nada, nada. E tem o IBD, né? Que é o negócio lá de orgânico mesmo. Sei, certificado. Certificado. Ah. Tem umas plantas morando ali por trás, né? É, na beira do Cascadeira, hein? Ali, não, onde era o Jaime, ali, sabe? Ah, certo. Ah, legal. Como é que chama o seu sócio? É, Ricardo. Você pergunta pra ele se que quer filmar? Porque daí eu queria saber, aí eu perguntar pra ele como que ele faz, né? O que que ele coloca na terra e tal. Uhum. Quer dizer, você sabe, né, o que que vocês colocam na terra. Uhum. É esterco, é o que mais? É esterco, é... Vocês fazem compostagem? Compostagem... Esse tipo de coisa, né? Faz matéria orgânica. Aham. Fala, seu Zé. Esteira de carro, o senhor não precipia lá, ó. Lá atrás. Ele precipia aqui no meio, ó. Precipia no meio aqui. Começa pelo meio. No meio aqui. Aí vara lá e depois pega pra cá. Ah, começa no meio, vai pra um lado e vai pro outro. É. Por que isso? Se eu pegar na coisa lá, não dá certo. Ah. Então, começar no meio. No meio. 8, 10. Já vai dar. Vai dar, né? Dá. Vai fazer duas esteiras? Duas esteiras. Duas esteiras. O Daniel vai fazer uma, você vai fazer outra, seu Carlinhos? Tá com a mão, né? Vai ficar muito seco demais. Tá seco, tá claro que tá? Tem pra seco. Tá coisa pra fazer, se tiver mês de maio. Ô, seu Carlinhos, por que que é bom o mês de maio fazer? É um mês próprio, né, seu Chico? É um mês frio. Mas faz, mas não. O próprio é maio. E ao mesmo tempo, seco, como fazia. Quando carregava, só mês de maio. Só mês de maio. É, daí entrava a raiz de milho, puxava mandioca, né? Eu puxei muito mandioca. No meio de maio eu começava a esquecer, só a gente segurando pra mim. Fazer o que ajuda daqui a pouco. Eu fiz o esquecer pra mim, fiz pros outros. Eu viajei, eu fiz uma. Faz 15 esquecer, eu pedi pra viajar. Olha aí. Tudo que eu falar pra você, você fala gay. Ah, não. Não ixi, já vem besteira. Não vem, pode deixar. Fala pro cachorro, fala comigo. Conversa com o cachorro lá. Não quer conversa não. Eu já sei, a última que ele vai falar é... Jaca. É. Jaca. É. É isso aí, viu? Mas eu, Chico, sou mestre de Irlanda, né? Nem mestre de Irlanda. Antes de ali na hora, pra apanhar couve, eu já comi virado. Já comi virado. É, mas, quando eu vou na hora pra apanhar couve, eu já comi virado. É. Falando, né?
Tem que acertar a posição dessa agora, Daniel? Tem que colocar a pé com ponta, né? A pé com ponta pra inverter, né? É, tem que inverter ela, senão fica... É, desigual. Um lado só ponta, outro lado só pé, e fica difícil de... Tá certo. Descer ela, deixar as varas mergulhadas. Porque tem os arremates, as coisas. Aí... Mas então você tá escolhendo, né? Não. Pé com ponta e assim a grossura delas também ou não? Não tem nada a ver. A grossura não tem nada a ver? Não. É só o pé com ponta? É, pé com ponta. Eu tô arrumando aqui pra... começar o aquecimento. Ô, galera. Se andar no jeito. Ô, José. Bom dia, senhor. Bom dia. Tá lá. Ah, mas não vai. Daniel, esses pedaços que você está cortando agora é para tecer no sentido contrário do outro, né? É, contrário. Você está pegando as mais fininhas ou não? Essas mais macias aqui. As mais macias, né? É para dar arremate. Essas mais secas, mais duras aqui é para... você coloca no meio que ela não precisa dar arremate, né? Tá. É só colocar ela. É bom. É porque essa aí ela vai ter que fazer aquela cobrinha assim, né? É, ela tem que cortar ela, né? O Daniel falou que tem que botar pé e ponta, né? É, contrário. É isso aí, né? Na hora de arrematar, né? Daí pra dar uma. Arremata uma acima, não, né? É. Deixa me dar pra mim agora. Desça pra mim. Quer falar? Desça pra mim. Quantas tem esse galinho? 11. Seu Zé falou que tem que começar pelo meio, é isso mesmo, né? É, no meio. Ah, só pega de duas. É, duas. Duas em duas. Duas, mas no fim. Ah, no fim é uma encavalada com a outra. Não, no fim vai sobrar. Sobra três. Ah, porque é ímpar o número, né? Nossa, tem um da parte, né? Mas se o senhor fizer com 12 aí dá certo. Não, né? Mas ele vai dar a mesma coisa, tá certo? Você já quebrou um pedacinho aí? Não, esse aqui é marril, ué. Esse é marril? É, tem que amarrar ela, ué. Esse pra amarrar? É, um pra amarrar, tá certo? No outro ponto vai fazer a mesma coisa. É a mesma coisa. Foi na outra, tá agora ou no outro? Cara, ela vem simples, né? Tá agora, vai acabar estirando, você tá com a cara seca. Agora, se fosse fazer isso com o bambu, ele quebra, né? Não, o bambu que tem que instalar, né? O bambu tem aí, aí destala ele. É. Pra ficar mais molinho, macio. Deve ser molinho. Dá dando pra ver direitinho como é que ele faz. Pelo menos nesse começo. Só dá uma torcida e aí quebra. É, ele coxa, né? Ele coxa. Agora vem a próxima. Agora é alternado com o outro, né? Agora vem de novo. É tudo de novo de busca. Bonito, hein? Já tá dando pra ver que jeito que vai ficar, né? É. Isso aí não precisa de arame, barbante, não, nada, não, né? Não, isso aqui é a minha patacora. É ela mesmo que a segura. A minha patacora amarra ela. Legal.
chegar aqui. Ah, pra chegar, né? Sim, pra chegar até agora. Pô, Márcio. O senhor bate sem dó mesmo, né? Não. Ela aguenta, né? E para papai. Senão não chega. Ô, seu Carlinhos, essas que dá o remate, de quanto em quanto que o senhor faz? Como assim? Essa aqui, ó, que tem o remate? É duas em duas. Ah, de duas em duas. Duas em duas. Tá. Agora eu jogo duas de novo aqui. Tá. Seu Carlinhos, ainda bem que não inventaram um negócio desse de plástico, né? Daqui a pouco, já, porque já tem jacá de plástico, né? Eu já vi. Pra vender na loja Casa Rural, é? Ah, é ruim não. Nossa, coisa feia. Ah, é? É, muito feia. Ô, seu Carlinhos, agora vai assim até chegar no fim. É, até acabar. Mas no fim dá um arremate é, também. É, é. No fim arremate novo, cara. Aí é um arremate diferente, não? Aí não. É com as pontas compridas, né? Não, da, não é a mesma coisa. É, da taquara coisa. Comprida. É, não, não é a mesma coisa. Da, mesma coisa desse canto aqui. Mesma coisa. Você já tá adiantado aí, né? Mas é engraçado. O seu jeito de fazer é diferente do jeito do seu Carlinhos. Por quê? Porque ó, só no acabamento já dá pra ver. É outra coisa. Vai ver o dele lá como que é. Diferente, cara. Essa é a marca da pessoa, né? É, cada um faz um. Cada um faz de um jeito. Às vezes o velho tá mais cansado e o novo tá, quer caprichar mais. O novo quer caprichar mais, né? Ah, é igual assim, é, caligrafia, né? A letra da pessoa. O jeito de fazer é o mesmo. É só o jeito de bater e de... Os detalhes? É os detalhes, é isso mesmo. Ó, ele vai no detalhe, né? Mas você já fez pra vender isso aí, Daniel? Não, nunca fiz, não. Não? É mais pra aprender mesmo, saber como é. Eu fiz pra mim mesmo, sim. Ah, você tem carro de boi? Tem. Ah. Tem, mas só que tá lá aposentado. É só pra desfile também? Não, nem, não tem boiada, não tem nada. Ah, não tem boiada? Não tem. Mas você comprou o carro então? Comprei do Carlinho o carro. Ah, comprou do Carlinho. É, faz tempo já, né? É carro grande ou não, pequeno? É, carro pequenininho. Pequenininho. É. Igual aquele Gerard Chico mesmo. Sei, igual aquele Gerard Chico. Você é daqui do bairro mesmo, Daniel? Sou. Nascido e criado aqui? Nascido e criado aqui no Barbosa. Mas você já trabalhou para outros cantos ou não? Já, já. Foi para a cidade? Já. Já. Ah, mas a cidade é ruim demais, Pedro. É ruim, né? Ah, você tá louco. Eu concordo plenamente com você, viu? Por diante demais, não é? É. E no Morangos faz quanto tempo você tá trabalhando no Morango? Ah, Morango faz tempo já. É? Eu parei uma época, uh-huh. Aí fui para a cidade. Mas a cidade não é um lugar meu, não. Mas você tava no Morango, foi pra cidade e voltou pro Morango? Voltei pro Morango. Morango, mandioca, essas coisas aí. Mas mandioca você trabalha também? Trabalha. Mas você planta pra vender a mandioca? É, eu vendo. Não faz farinha, não? Pra fazer por vinho, né? Pra fazer por vinho. É. Mas você não faz? Não. Tô vendo só. Não faço por vinho, não. A gente trabalha. É, trabalho, né, velho? Ganha mais também, né? Só pra plantar uma mandiocada formada já vai quase 2 anos. É muito serviço. Mas e na mandioca você coloca alguma coisa? Ah, a mandioca eu coloco um pouco de adubo, né? Calcário, alguma coisa. Calcário e o NPK também não? Não precisa. O NPK eu nunca pus, não. É só calcário? É. Porque as terras hoje em dia tudo fraca, né? É. E a geada pegou a sua mandioca ou não? Ah, o pegou. E o morango? Estragou bem, viu? Estragou. Estragou.
bem, pra você. O morango pegou uma parte também, não? Pegou inteiro. Inteiro? Inteiro. Ixi. Ele tem túnel, sabe? Mas só que... Ele tem túnel, você fala aquela estufinha, né? É, só que aí não achou que... Que não ia ser forte. Que não ia ser muito forte, sabe? Ixi. Aí depois, outro dia, nós viu o estrago. Aí lá tem um termômetro lá, tava marcando 5 graus negativo. 5 negativo, cara. Aí vai ser... Estragou tudo o lavoura. Mas se tivesse com o túnel, eu tinha segurado um pouco já, né? Ah, se tivesse com o túnel, protegia bem, né? Protegia bem, né? Protegia. Aí ele ia vedar bem o... Bem a geada. Mas foi bom. Aí outro dia que foi geada, né? Aí vocês... Aí nós... Vocês botaram o túnel. Aí não fechamos o túnel, né? Porque deu duas ondas de geada, né? Deu três, na verdade. Aqui deu três? Três. Aí na segunda e na terceira nós... Aprenderam. Ah, nós ficamos mais ligeiro. De ação, né? Dá muito trabalho, você tem lá o túnel, tem as coisas lá, se não fechar é... É prejuízo pra gente mesmo. Claro. Mas o morango brota rápido, né? Ah, ele brota? Ele não morre, né? Não, aquelas frutas que tá ali. A fruta já era, é. Aquelas flores, aquelas coisas, acaba tudo, sabe? É. Porque aí vai ter que. O morango vai ter que dar outra florada, brotar de novo. Mas já tá brotando? Ah, já. Tá dando morango de novo já. Ah, já tá dando? Já. O quê? Faz um mês a última geada, né? É, mas a última vocês protegeram, né? Protegimos. A geada que estragou o nosso lá foi dia 1º de julho. 1º de julho. É. Acabou com tudo. E nessa hora, o que você sente, o Daniel? Ah, sei lá, nem sei falar, mano. É, mas é um negócio ruim, né? É ruim porque tinha o túnel lá, nós não fechamos. É, podia ter evitado, né? É, foi a preguiça nossa. Sei lá. Achando que não ia precisar. Tem um negócio de jogar água também antes do sol pontar, tem isso também, não? Ah, mas daí se... Se tiver muito frio demais, a água congela no cano. A água congela, aí você cabe pra frente o resto tudo. É. E tem uma turma que também coloca uns tambor, né? É. Com óleo queimando pra aumentar a temperatura. Isso adianta, né? Eu acho que o fogo dá mais certo. Porque a água não é bom, né? É. É, a água só se estiver mais perto de zero e não congelar no cano, aí talvez adiante, né? Mas a água não congela na hora que cai, né? Cai na hora que cai lá. O negócio tá tão frio que... Você já é casado, Daniel? Tem filho? Não, sou solteiro. Solteiro? Solteiro. Muito cedo ainda, né? Ah, bobagem. Bobagem? Bobagem fazer burrada na vida. É. Mas tá esperando o quê? Ficar mais maduro? Ter uns 40 anos primeiro, né? Ô, louco, 40? É claro. Caramba. Aproveitar bem a vida, né? Aproveitar a vida. Recuperar esses 2 anos de pandemia bem recuperado. Tá bom. Isso aí vai o dia inteiro pra fazer, Daniel? Ah, é bem enrolado, né? É, bem enrolado, né? Se não parar... Pegar firme não é gasto o dia inteiro, hein? É mesmo? É, caramba. É porque é muito detalhe, é muito... Ah, é muita coisa pra fazer, coisinha, tá claro, pra instalar, tem que consertar nó. É bem, bastante serviço. Mas agora é só ir trançando, né? É, mas já que eu tenho que cortar mais, né? Ah, vai ter que cortar mais esses curtinhos. É. Aí tem que ir cortando pra fazer. E esse zoom depois, essas pontas, você corta ou não? Porque eu corto depois. Você corta depois, você deixa pro fim. É, aí já tá cuidado, aí só quebra assim, aí sai facinho. Aí tá bem matadinho, né? É. Aí fica mais facinho. Já tá ficando bonito, viu? Já dá pra ver o que vai ser. Já dá uma aparência, né? Já. Poxa, é abogado, parece que fica melhor tecido. Pois? Aqui a minha ficou ruim, que tá coxando o contrário. Você fala o contrário, você tá ficando melhor. Ah, desse jeito aqui? É, não, o remate contrário. Ah, o remate contrário dá mais certo, né? Tá, não regaça tudo aqui. Não, não regaça a minha hoje. Vou trocar com essa aqui lá, não tô bolando. O senhor não trocou os remates, não, né, seu Carlinho? Não, eu vou mudar agora. Vai mexer. Tá quebrando muito.
Mar. Nada pode ir. Só filmar nós aqui, mano. Vou cair na pista. Daqui a pouco você lança a mão. Pode filmar vocês? Não. Mas eu quero filmar o fogão aceso, então. Não, fogão não, fogão você já acende já. Já acendeu? Acendi pra fazer o filme. Vamos lá. Vamos lá. Ah, não tem ninguém, né? De coqueiro também vai, né? Da cuia. Ô Fernando, eu vou fazer aquela rua aqui, não tem. Eu tô escutando você falar, eu não sabia que fazia esteira pra deitar em cima. É, fazia, antigamente fazia. Eu só conheço a de Taboa, que é mais macia, porque essa fazia. É dura. A tu usava esteira de taquara mesmo. Ah, taquara também. Mas aí botava o colchão. Não, daí colocava um forro por cima, nem colchão não era, só um forro. Ah, um pano? Um pano só. E dormia por cima. Mas isso em cima de um giral, né? É, isso, em cima de um giral. Mas você já fez isso aí, não? Não. Mas já dormiu em cama assim também, não? Não, nunca dormi, não, mas eu lembro de ver o meu avô contar. Ah, o seu avô contava isso pra você. O forro de boi dá pra dormir, né? É, o forro de boi também dá. O forro é macio, né? O cara tá com muito sono até nesse cimento. Ah, dorme. Depende do que ele tomou também, nossa. Ah, dorme em qualquer lugar. Em qualquer lugar, né? Ô, seu Zé, qual foi o lugar mais estranho que o senhor já dormiu? Eu? É. Lambari. Lambari? Mas em cima de um lambari, sim, você dormiu? Não. Como que é? Pousava fazendo. Ah, tá, não. Não, mas nós estamos falando de cama. Ah, cama? É. A cama não tinha, dormi no chão. Dormi no chão? É. Mas quando o senhor teve que dormir no chão? Ah, quando? Pô, faz tempo, quando eu era pobre. Quando você era pobre? Ah, quando eu era pobre, eu... Gosto rico? Ah, gosto rico. Não. Ah. Não, quando o senhor estava tropeando por aí, não era? Quando o senhor estava com a tropa andando para cima? Não, não andava com tropa, boi. Andava com carro. Carro de boi, carro de boi. Mas daí, você dormia no carro? Não, dormia no coisa. Até fiquei assombrado um dia na casa lá. É. Eu fui pra entrar dentro de casa, tava cheio de cadeira pra tudo quanto é lado. Não tinha jeito de você entrar lá dentro. Depois aí dentro do carro. Outro dia, o Leclerc, outro dia eu fui lá na casa, não tinha uma cadeira. Não tinha uma cadeira. Eu já escutei essa história aí. É, não tinha uma cadeira. Mas o senhor não eu sonhou, né? Não, eu não pude entrar lá dentro. Tinha cadeira na frente da porta, eu entrei para um vãozinho. Foi com o isqueiro, assim, eu arriscando assim, o isqueiro para ver se tinha lugar de dormir, né? Não achei. Não tudo cheio de cadeira. E o outro dia não tinha nenhum. Aí eu falei pro parente meu lá, falei, mas escuta, por que tava cheio de cadeira ontem lá e hoje não tem nenhum? Ele falou, rapaz, era para mim vir. Mas sabe que hora que eu cheguei lá? Era uma meia-noite. Aí ele falou pra ela pra me falar, pra você posar na tua de café. E eu não falei nada, você chegou tarde. Mas eu falei, eu na casa lá, não vou posar não. Eu vou posar na tua de café lá. Porque é assombrado? Eu acho que é assombrado, porque tá cheio de cadeira. No outro dia não tem nenhum. Ao retirar, o senhor tá dormindo. É isso que eu ia falar. O senhor acordou tarde. É, ué. Não, mas quem que tirou um? Vamos supor, só você gasta de caminhão, né? É. Ô, seu Zé, a tua de café, café em coco, assim? É, café. Aí fica gostosinho dormir, né? Ah, é. Olha lá, vamos tomar café. Aí, vamos tomar café? Eu sou Chico, mal nós também, eu e esse rapaz aqui, nem né, parecido a cavalo, né? Dormia no chão também, no sem chão nada. Também? Mas botava uma capa aí embaixo. Colocava uma, só um pelego, só ah, do, o pelego. Do arreio do cavalo. Dormia no chão. Eu tô falando, eu também já dormi assim, mas é... Aí era parecido a cavalo e voltava a cavalo. É. Dá o quanto? Dá 2 dias de viagem? 3 dias, né? 3 dias. 3 dias, cavalo? É 3 dias pra ir e 2 pra voltar, não é? Não sei o que pra voltar, rende mais. Ué, porque vocês comeram a comida, o cavalo tá mais leve, né? Vem mais depressa, né? Será que né? Não sei, eu sei que pra ir nem gasta 3 dias, agora pra voltar gasta 2. É um mistério. A turma que vai a pé gasta 3 dias pra ir, né? Ué, mas é a mesma coisa do cavalo, então? Gasta a mesma coisa. Mesma coisa. Ué? É que a turma que vai a peso anda mais, né? Agora o cavalo anda mais pouco. Menos pra descansar. Ah, cavalo. Porque tem que descansar, né? Eu gastava uma noite. Uma noite? Sair daqui da bomba aqui e ir no Piracuama. De a pé.
Gastava um dia. Gastava um dia. Mas por trilha? Não, por estrada. Por estrada? Mas antigamente não tinha rodovia, era estrada de terra. É. Agora capaz que eu não vou. Não, mas quem vai a cavalo não vai pra rodovia também. Não, eu ia a pé tocando boi. Ando um pouco na rodovia, sim, mas tem mais à tarde. Ah, é? Anda um pouquinho na rodovia? Ando um pouco. É, né? Sai desce uma serra lá. É. Daí depois, a hora que chega lá na antes do túnel, né? Desce pra um trilho que porque tem ali. Porque no túnel não pode passar. Não, pode passar, né? Mas corta o caminho, né? Mais perto. Ah, tá. Eu passar naquela estrada de terra ali. É? Saí lá embaixo, lá no... Teve uma vez, a turma veio pra esse trilho lá e eu com esse rapaz que nem vim pro túnel, né? Vocês entraram pro túnel? Vocês não tem medo, não? Porque pra subir, a turma de... É um trilho ruim, cheio de pedra, né? Sei, sei. Tem umas partes que tem que subir puxando o cavalo. E agora tá feito. Daí nós vimos, pro túnel mesmo, devagarinho. Saímos junto com eles mesmo lá em cima. É. Falar no cara que morreu lá na parecida agora. Eu tava de a cavalo, o cavalo assustou, não sei o que, pra cá, pulou na frente do carro, o carro matou o cavalo e matou o. Mas não fez que nem o filho Pedro, que tava vendo o barbante? É, né? O cavalo refugou, entrou na frente do ônibus. Nossa. Ah, outro dia um cavalo entrou na frente do meu carro na estrada. Se eu não desviasse, já era. Ah, não, isso é perigoso mesmo. Nossa. Vocês não vão tomar café? É. Quero filmar alguém comendo. Vamos. Vamos lá. Vamos tomar um café. Vamos chegar. Daniel, se fosse vender uma esteira dessa, você calcula mais ou menos quanto que estaria valendo? Ah, não tem nem base, é uma coisa que ninguém faz mais. Ninguém... É, né? Aí faz por amizade, né? É, mais por amizade mesmo. Esteira não vende, é. Essa coisa faz, assim, esse negócio aqui vai pra você. O dia dele, quanto por quanto que é cobra o dia. É, mas o dia, mas... É, tipo... Não é nem qualquer um que faz isso aí, não. Mas eu que vou me preocupar. Ah, o senhor faz porque o senhor é carreiro, mas não é qualquer um, não. Eu gosto, não faço nada. Ah, não faz nada. O que seu pai dá parpite, né? Ó, eu vou dar um chute, senhor. Eu acho que vale isso aí. Você vai 2 dias. 2 dias, 70, 70. Eu valeu. Não, senhor, isso aí ninguém ia taquara pra cortar. Não, mas agora deixa eu chegar lá. Eu acho que tem que valer uns 500 reais. 2 dias pra fazer a esteira. Com 1 dia pra tirar a taquara, os outros dá. Com 1 dia pra tirar a taquara. Pera aí, mas e o combustível do carro? Não, mas senhor, isso aí o senhor vai andar à toa. Ó, por exemplo, se o Daniel não tá aqui hoje, ele tá cuidando dos morangos dele. Então ele tá perdendo o dia dele e fazendo outro. Então tem que ganhar em dobro. Ele tá ganhando o dia. Então tem que ser no mínimo 300 reais. Não, mas não vale isso. Claro que vale. Ó, eu vou falar pra vocês. Lá em São Francisco Xavier, o homem tava cobrando 50 reais o metro quadrado de esteira pronta. 50 reais. Ah, mas é. É, isso aí vai dar quanto? Quantos metros quadrados? Uns 3. 3 mais ou menos? Mais. Ah, dá bem metros, viu? Mas dá. É. Não, uns 3 metros quadrados. Porque ele é baixinho aqui, né? Só que dá mais. Dá mais 3 metros. O carro inteiro. Não, mas então tá barato, gente. Tá barato o que ele tava cobrando. Eu acho que ele já deve estar cobrando mais, viu? Ele subiu, né? Vamos supor, esteira de carro grande vai 2 dias pra fazer. É, essa aí de criancinha vai. Um dia ele faz. Dele, né? Mas esse medo demora, vai. Não, essa aí vai até o fim do dia, do jeito que tá. O dia inteiro. Lá o dia inteiro. Vai? O dia inteiro. Você depois chega nos cantos, arrematar. Ah, que os cantos da beira. Arrematar que é duro. É mais ruim, ah, pra arrematar é ruim? É. Lá tem que dobrar pra cá, ó. Dobrar pra caixa. Sei, tem que dobrar pro centro, né? Tá. Mas aí tem que ser um pedaço mais comprido que você deixa pra arrematar, é isso? Não, pode ser. É a mesma coisinha desses aí?
Mas por que que é mais difícil, então? É difícil. Porque a taquara não vai abrir sim, né? Aí ah, você entendi. Taquara. Ela não levanta fácil. Porque ela já tá ajustada. Ela já tá ajustada. A taquara fica apertada. Né? É, entendi. Fica apertada, é. Aí ela não... Você não faz... É. Agora você já tá trabalhando com ela solta. É, ainda. Já leva pronto, né? É. Aí é facinho de mexer com ela. É igual peneira, né? Quando vai arrematar. Ah, é. É a mesma coisa da peneira. Ô, seu Zé, agora o senhor tá sem fazer nada, aí conta aquela história do Pedro que queria entrar no céu pra nós. Ah, de São Pedro? É, São Pedro. Senta aí. Não, mas não pode, lá tem meia zada, né? Como assim? Mas não tem nada de ruim. Ah, que é isso? Não, o senhor não falou nem nada de... Não é nada demais. Vamos lá. A mulher tá olhando, ela escuta lá, fala, caboclo sem vergonha. Não, ela vai ver na internet. Eu gostei daquela história lá. Ah, é? É. Ah, mas estava falando. Não, você, então, o senhor que conta, eu não sei contar. O São Pedro cria no céu, né? Então, como é que eu vou no céu? Ele plantou um pé de feijão. Plantou um pé de feijão, foi no céu, ué. Aí começou o céu, né? Porque o céu não é arte, né? Nós achamos arte, viu, Arthur, né? Mas tinha um padre, Frequeitano, padre chamava Padre Frequeitano. Aí ele veio ali na Santa Vitória ali e falou assim, você acha que o céu é alto? A turma viu, alto, né? Não tem jeito. Ele pegou uma varinha assim, a varinha entortava. Não subia pra cima, a varinha entortava. Né? Aí como o céu é alto? Não. Então o Pedro foi no céu pelo um pé de feijão. Mas escuta, esse Pedro era o Malazarte? Pedro, ou era... Pedro Malazarte. Ah, né? Era o Malazarte. Ah, tá bom. Na era fazedor de arte ainda. É. Daí ele chegou lá no céu e falou pro São Pedro, quero entrar aí. Não, não entra não. Você não entra, não tem vez não. Ele falou, ah, não, mas eu quero entrar. Aí São Pedro abriu uma frestinha, ele jogou o chapéu lá dentro. Não, você não põe a mão, eu vou tirar o chapéu. Daí São Pedro abriu a porta, ele entrou lá dentro. Chegou lá no céu, tudo quietinho, né? Tudo silêncio no céu. Olha a turma boa, né? E lá no inferno, aquele barulhão de viola, sanfona, aí a mulherzada tudo dançando. Ele falou, leva eu lá. Aí São Pedro levou, né? São Pedro hora, é bonzinho, né? Leva lá. A hora que eu quiser vir embora, você vem. Ele falou, não, velho. Aí o São Pedro deu na hora lá, né? A turma tudo dançando no baile, tocando viola. E ele... Lá o São Pedro falou pra ele, vamos embora? Ele falou, não, eu vou não, vou ficar fazendo o que lá no lugar, não tem ninguém lá, é tudo quietinho. Aqui não, aqui é o meu lugar. Mulherzada não tá lá, né, tocando viola. Aqui é meu lugar. Aí ficou lá, né? Mas então quer dizer que o Pedro Malazarte tá dando folga pra nós, porque ele já tá no inferno já. Ficou lá, desde esse dia ele tá lá. É, tá lá, tá lá no inferno. Essas histórias aí o senhor aprendia com quem, ô José? Era um contador de causa que tinha, que chamava Caetano Carro. Caetano Carro? É. Então ele contava causa de encantada, de tudo quanto era coisa, ele tinha, contava a noite inteira. E ficava a noite inteira? É. E nós ficava destalando fumo, né? Fazer coisa, uh-huh. Sabe que destala fumo, né? Sei. Né? E ele ficava contando causa ali. Uh-huh. Então ele contava causa a noite inteira de encantada, do Pedro Malazarte. Ah, eu sabia muita coisa. Mas agora eu larguei a mão. Você largou a mão? Olha, eu esqueci, né? Não, mas se tomar uma pinguinha não melhora? Não melhora a memória? Não. Agora não vai mais, agora não sei. Não esqueceu mais, mesmo? Esqueci. Ah, mas se alguém começar a perguntar, o senhor vai lembrando, né? Porque cada vez que a gente entra no carro, o senhor começa a contar do nada, assim. Nem a gente nem pergunta, você começa a contar. É verdade. É verdade, o senhor já contou. Eu fiquei pensando em dar um microfone pro senhor, um gravadorzinho. Na hora que nós entra no carro, aí o senhor começa a contar, né? Ah. Eu acho que rende aí. Tá. Hoje em dia não tem mais contador, né? Não tem. Lá no nosso bairro também tinha um homem que rezava terço, ele gostava de contar carros. Sei. Então, né, eu ficava lá de noite, até de madrugada, lá escutando. É. Não aprendia. Mas agora, não sei mais. Agora tem internet, televisão, ninguém quer saber mais, né? Agora não sei mais. E você, Daniel, já escutou esses causos assim, não?
Ah, meu avô contava muita história. É? E você não lembra nenhum? Ah, eu não lembro não. Causelo é... era causelo, né? E é interessante que tem umas pessoas que sabem contar, né? Sabe? E aí dá aquele clima lá que... Sabia a hora, sabia se tava... Os nomes das pessoas. Não, sabia tudo. Se tava frio, se tava calor. É. A história, às vezes, pra contar, você contava conta com 2 minutos, mas... É, mas quando você aumenta, fica mais interessante. Só que aí começava a explicar tudo, né? Fica só 3 horas pra contar a história. Fala pra matar. Seu Carlinho tá chamando nós lá. Vai, seu Carlinho. Onde que tá? É aqui? Aí, Samuel. Ah, tá limpando frango. É frango isso? É frango. Ah, que legal. Tô dando banho dele na quente. Ô, seu Carlinho, não sobrou frango de ontem? Tinha 2 panelas de frango? Sobrou. Bom ponto. Mas não tô nem matando mais dele, mas gordinho. Pepino. Tem um cara que deu, né? Esse aí tava comendo milho uma hora atrás aí. Tava. Vamos passando matéria, 22 frangos sozinho aqui. Vem, estrangado, 22 frangos. O senhor matou 22? Matei no... Pra vender? Pra vender. Uma chave. Tá, tá indo aí. Eu peguei às 5 horas, 10 horas e deixei prontinho, muito pequeno. Mas o senhor tirou as tripas, tudo não? Não, tudo. Ele ficou prontinho. Prontinho? É, o farminho. O seu Carlinho, quando o senhor tá sozinho aqui, o senhor não mata o frango pro senhor comer, não? Mato. Mata também? Aí o senhor come um frango quantos dias? Pra mim, dá 4-5 dias. 4-5 dias, né? O primeiro dia, eu como mais nada, meu dia. Você viu com a cabeça, os minutos, né? Depois, todo dia é um pedaço só, na moça janta. É, né? E hoje, primeiro eu fazia frango, brincava, não fazia frango, eu fazia inteirinho, né? Mas não ficava bom. Daí eu fazia metade do frango, né? E outra metade apanhava. Quer pôr, corta, deixa ele, vai fazendo os pedaços depois. Né? Depois não, a metade eu faço uma vez, né? Depois eu acabo a semana que eu faço uma vez, depois quando eu acabar, eu faço o resto, a metade. Porque o frango não fica bom. É, fica, não fica bom. Então eu faço, primeiro faz um frango, você fazia. Faz metade e depois você faz metade. Eu faço o seguinte, primeiro eu fazia inteirinho. Mas a carne não... Chegava no final, a carne já ficava um pouco mais passada. Assim. E dizia que estava assado, então não faz tanto, não faz mais. Ué, agora aquele porco, então já é diferente, tem esse pão guru, né? Nossa, foi. Já tem um cheiro mais gostoso, né? Mas o senhor chega a fazer carne de lata também? Eu faço, hein? Já fiz bastante já. Dá um banho de fogo de verde. Esse é bom filmar e deixar com o tempo, não vai existir mais isso. Já não tem mais mesmo, né? Difícil. Fazer dor de esteira mesmo, pode contar no dedo que ficou a esteira. Por isso que eu tô filmando. É, por causa disso, né? Deixar pra pessoa mais antiga ver depois, né? Não, mas se quiser fazer também, vai conseguir fazer, não, porque... Faz, porque tem os mais velhos, sabe? Isso é. Eu falo, vai acabar isso aí, porque carne de boi, essas coisas não existem mais. Ó. Como que é o seu nome? Zé da Chica. Zé da Chica. Isso. O seu Zé não sabe fazer esteira. Ah, capaz. Não. Capaz. É. O senhor mexe com o quê? Qual que é o seu trabalho? Eu mexo com limar. Faço breganha. Breganha? Breganha. Ah. Compro. Exagerado. Mas breganha de animal ou breganha de traia? Se tiver. Se tiver? Se tiver. Ah, o senhor é breganhista? É. Se tiver, eu faço tudo. O senhor é daqui da região mesmo? Nascido aqui? Sou. Nascido e criado. Nascido e criado. Isso. E sempre mexeu com animal, sim? Sempre. Desde moleque eu mexo mesmo. Desde moleque? O pai mexia também, não? Meu pai, não. Não? Não. Então é gosto seu que o senhor seguiu mesmo. Isso. Meu pai foi criado aqui, né? Pra trás, aqui na Pedra Preta, quem sabe. Uhum. O lugar que o senhor nasceu era do seu pai mesmo, a terra dele? Era do vô. Era do vô. Meu vô.
E a casa que o senhor cresceu, que jeito que era? Casa de tijolo já não é de pau? Ah, das antigas, era, né? Era de barro? É de barro. De barro. É. Coberta de sapê, não? Não. Já era de teia mesmo, já era, né? De teia. E o senhor já morou na cidade? Trabalhou na cidade, não? Agora, não, agora nem moro, tô na cidade. Ah, você tá morando na cidade? Ah, tô na cidade. É. Eu morava ali quando era molequinho, tinha 8 anos de idade. E quando que o senhor foi pra cidade? Ah, né, filho, não era molequinho, eu tinha aqui 5 anos. 4, 5 anos, era moleque, criança. Ah, o senhor foi criança? É, foi trabalhar criança. Mas nunca distanciou da roça, então, pelo jeito? Não, toda vida tava na roça. Mesmo. Ah, então não. O senhor morava em Paraíso ou? Não, em Conceição dos Ouro. Conceição dos Ouro. É. Mas aí vocês trabalhavam na roça? Trabalhava na roça. Então você morava lá e vinha trabalhar aqui de dia? Isso, na roça. É. E nessa época o pai o quê? Tirava leite ou engordava gato? Ele tirava leite, né? Tirava leite? É, só tinha leite, metia boi de carro, boiada de carro. Mas o senhor é carreiro também, não? Carrei, já tinha boiada também, tudo. Quando era mais moça, eu tinha boiada. Mas usava pra trabalho ou era mais pra farra? Ah, mas ela era pra trabalhar, não era a terra, né? Vocês aravam a terra? Aravam, boiada era a terra. Agora acabou tudo, não tem mais, não pode nem ter boi mais na cidade. Mas o senhor sabe que semana que vem vai ter uma aração de terra lá em Maria da Fé. É, mutirão mesmo. Ah, e diz que não é poucos não, é muitos que tem lá. E eles vão arar mesmo, não é pra mostrar não, eles vão arar a terra mesmo. Nossa. E as breganhas suas, o senhor vai passeando na casa dos amigos, vai visitando ele e vai fazendo negócio? Ah, é, vem passear, acaba fazendo alguma coisa. É. Mas você tem terra ainda, não? Tem. Ah, então aí você tem um lugar para deixar os animais. Tem. Tem bastante animais, tem grandes animais, é muito breganha, cavalo também, tá aqui. Cavalo? Tem. Mas esses bichos pequenos não, cabrito? É, eu comprei cabritado. Ah, foi o senhor então? Ah, tá. Eu até vim lá, tô com a gaiola dentro da mula, vou ver se eu compro com esse peru de novo. Ah, é? Ah, então você já anda com... Já vem preparado. Preparado. Vem passear e... Tá certo. É, mas aí que é bom, né? Une o trabalho com o lazer. Isso, doido. Aproveita a viagem. É igual eu. Eu tô trabalhando e tô divertindo ao mesmo tempo. É. Isso aí. Eu acho que você vai terminar hoje, viu, Daniel? Acho que logo dormindo. É. Se o almoço demorar muito, capaz de se fazer antes do almoço. Com as duas, logo termina. Lá pras duas, né? É. Lá pras duas. O seu aluno tá bom, viu, seu Carlinho? Claro. Seu aluno aprendeu bem, viu? Aprendeu, é. Já tá ligado de jogar. É? Pior que tá mesmo, é caprichoso ele, viu? É, tá bem. Você põe a taquara de um lado, do outro, pra dar cor, ou tem que fazer isso mesmo? A taquara de um lado, pra... pra dar cor na esteira. Pra dar cor, pra não misturar, né? Ah, é pra ele lembrar pra enxergar passamento. Melhor. Ah, sim, não, porque eu tô vendo, você põe um do lado, põe um do outro. Essa aqui é dobrada. Ah, hein? Esteira dobrada. A esteira dobrada. A esteira singela é tudo numa só, né? Ah. Então, a singela, seu Chico, é tudo essa aqui, ó. Essa parte, esse cimento aqui, é tudo na sua. Um lado, lado, só, lado. Então você dobra ela, tá, chama a esteira dobrada. Essa é dobrada. É. Mas tem, a dobrada tem mais material. Não, é a mesma coisa. Mesma coisa? Mas só que aqui é singelo, como eu falo, né? É tudo de uma cor só, né? Uhum. Então você dobra ela, dá um nome dela, esteira dobrada. Mas o senhor sabe que eu ia fazer essa pergunta mesmo, se tinha algum sentido essa coisa de alternar, né? Mas eu acho que tem, porque daí não, você não esquece, não. Você não erra, né? Pra não perder. Pra não perder, é. Tudo assim, né? É singela, né? É. Todo mundo... Mas faz tudo desse jeito. Faz, né? Já, singelamente, já eu fazia isso. Depois que eu aprendi a fazer. Não. A dobrada. Depois eu fiz dobrado. Dobrado é sempre uma rabona conta, né? É dobrado. Entendeu? Fica mais bonito assim, né? É, mas assim, é afirmaiada. A dobrada fica mais bonita, né? É. Eu também acho, é. É afirmaiada mesmo.
ô seu Joaquim, o seu Zé, tava falando que era pra nós ir lá no Barreiro, que, nós, que lá era bom que tinha um bar, uma venda. Lá tem um lugarzinho quente. Mas é seu? Não é, é de um amigo lá, não é de um padre, amigo, você, mas amigo. Vale a pena mesmo ir que lá? Que isso, você vai uma vez, você não perde mais, outra já mora lá. Ah, é? É, é lá bom, no lugar quente, graças a Deus. É bom mesmo? É bom, é lugar que você. Então, eu perguntei pra ele o que tem dentro do bar, ele falou, não sei porque eu não entrei. É, tem de tudo lá dentro do bar dela. Mas é uma mercearia? É, não, é só o bar dela mesmo, é uma, tipo uma venda. Tá, é, mas o que vende lá na venda? Vende tudo. Ué, pão, o... doce, o que quiser, pinga. Pinga? Cerveja, é tudo lá, é o bar nosso, não fica do outro. Mas então, tem lá uma carne de porco? Que assim? Isso, na hora, tem, é? Muito bar doce. É mesmo? É, todo dia. Então já tá valendo a pena. Pois é, ué. E o senhor é de lá do bairro? Sou. É. Você é o prefeito do bairro. O prefeito? Que município que é lá? Lá Estio. Não, mas é município de Estio? Barreiro, é. Município é lá, é Barreiro que chama. Sei, município de Estio. É. Ah, porque eu não conheço. E o senhor é nascido onde? Lá mesmo também. Lá mesmo também. E foi lá. E o que o senhor faz hoje da vida? Hoje eu mesmo. Tô aposentado, bem gostado lá, mexo com gado. É. Eu engordo uns bois lá. E como você veio cair aqui hoje? Ah, mas seu compadre é compadre do coração. É, o Geraldo Chico? É. Você é meu compadre de coração. Nasceu lá mesmo, né? Nasceu na cama. Na cama? Não, mas veja a pessoa antigamente, na sua idade, nasceu em cima da esteira, né? De, tá boa. Eu tenho 84 anos. Então. Já dá tempo dele. Você foi parteira, né, de certo? Isso. Foi parteira? Bastante. Bastante veio, porque tem 10 filhos. Ah, eu tinha 10. É? A sua esposa também então nasceu... Lá nasceu mesmo, pertinho lá. Não, mas os filhos seus? Os filhos tudo moram perto também. Mora perto? É. Um mora na cidade, na beira da cidade, outro mora na roça mesmo. Mas eles abandonaram a roça? Não. Seu? Não? Não, planta morango. Planta morango? É, morango. Ah, esse rapaz que está fazendo aqui, esteira também planta morango. Lá planta morango também. Mas ele planta com adubo? Planta de todo jeito, né? Porque põe, adubo tem que pôr mesmo. Não, mas então ele não põe, ele bota só composto, esterco. Lá planta com adubo. Com adubo, né? É. Planta muda. Eu tô, porque agora o canteiro não. Canteiro que só... Hoje em dia o morango está precisando, é uma das culturas que precisa mais veneno, né? É, por isso tá que eu perguntei. Está muito custoso. Está custoso. Está custoso e veneno, sabe? Não pode nem projar. Você sabe mais que a gente. E os filhos seus comem morango, que eles produzem? Come? Acho que é tudo a hora, todo dia para você. É, então eles não botam muito veneno, não, porque se botasse muito eles não comiam, né? Mas planta, o produto tem que plantar e comer para valer. É, isso, aí é bom, porque se, quando não come, aí a gente fica desconfiado. Cara, a gente fica desconfiado. Claro. Tá bom. Ei, ai, ai. O seu Joaquim está com 84 anos? 84 anos. E essas geadas que deu agora, é fora do normal ou...? Não, já deu uma. 57, 69, deu uma que matou o teu pau também. É. É. Então não, não é fora do normal. Não, é agora, não. Foi grande, né? Foi grande. É, mas não foi fora do normal, não, tem não. Jada. O senhor lembra de ter. Lembra? Lá onde que eu moro, lugar da terra da jada. É. Já vai lá, eu mandei cedo, tinha um parma. Lá é frio, é mais frio que. A água do torneio não saiu uma. Não saía. Vou lá pra você, eu falei pra mulher, voltei e falei, ô mulher, você não deve levantar daqui uma hora porque a coisa é feia. Não adianta levantar não, cedo porque não, na água não sai. Não sai na torneira. Tem que esperar o sol quentar. É, pra moto sair. É. Esperou mesmo. Mas a primeira não foi tanto. Mas a segunda. Deu duas, né? Rapaz, mas deu três, até não sei. É, três, é. O Daniel aqui tá falando que deu três também aqui. O seu Joaquim, hoje tá melhor ou tá pior que antes? Ah, não. Hoje é muito mais moderno, né? Hoje a vida é outra. Mas é melhor? Que isso, 70 anos que a coisa era feia. Era? É, hoje não, é. Eu fui nascido criado na roça. E o feio que o senhor fala é o que era antigamente? Olha, nas coisas, lavoura muito gostoso, não achava nada, vou lá pra você. Só que tinha uma fartura. Antigamente tinha uma fartura medonha, hoje. Comida não fartava. Não.
E chegava na casa de um, você comia, chegava na casa da outra, no meu olho com a buscunha ainda de prato de comida na mão, mas não dava mesmo. Não é tudo que chega e dá comida. Não, mas hoje uma coisa que tá difícil é camarada, né? Ah, isso não tem. Então. Mas pra nós não tem e é 100 mil ainda. É 100? 100 mil. Aqui diz que tá 70. Pois é, mas não é 100. Ouvi falar que é 70. Quanto menos tem, mais caro fica, né? Mais caro. Tá sofrido. Fica duro, olha a bunda. Tá bom. E essa esteira aí, o senhor sabe fazer? Não. Não. Se eu pago pra fazer, mas não sei. Então o senhor tem carro? Tem. Se eu não largo. Mas seu carro hoje usa pra trabalho ou não usa nada? Ah, quase não usa mais. É só pra... Hoje, tá, hoje só boniteza. Hoje... Só boniteza. E fazer festinha. Festinha, é. Vai lá, tem 20 boiados, tem 30, 40. Vai pra você. Lá mesmo ele vai pra 30 boiadas, 40 boiadas. Ah, é? Na estiba? É. Certinho, né? Mas e aração de terra? Tem? É, lá tem quase tudo trator. Cada um tem um trator. Pô. Cada um tem um trator. Eu, em casa mesmo tem cinco. Tem cinco, 25 tratores. Mas é um de cada filho. É. Tem cinco tratores. E eles aram pros outros, então? Aram pros outros, pra eles. Ô, Chico. É muito. Vai fazer um estilo de boiada lá, falando elétrico. Essa semana, não é? Não, vai ter essa semana, mas não sei. Acho que até amanhã. Mas não sei aonde que é, no sertãozinho lá, no... pertinho lá. Ah, mas eu o desfile, pra mim não tem muita graça, eu gosto quando tá carregando as coisas, é. Quando tá trabalhando de verdade, que nem fez do seu Jardim, que era pra transportar o milho, cara. Né? Aí é bonito. Aí tem o que a gente perguntar pra pessoa. É, tem. Porque senão... É, daí não tem o que perguntar, né? É, não tá tendo trabalho, né? Ah, mas pergunta, de quem que essa boiada? De quem que essa boiada? De quem que essa outra? É. De quem que essa outra? Então eu vou levar o senhor faz as perguntas, tá bom? Aí eu filmo, tá bom? Olha, de quem que essa do Joaquim? Eu sou compadre, tem 100. Ah, tá. O quê? Compadre. 100 o quê? 100 compadre. Boi? Compadre tem 100, compadre. Compadre seu. É. Ah, tá. Tem 100, compadre. Uau. Você batizou, então, 100 crianças? Eu batizei padrinho de casamento. Ah, casamento. Eu batizei crismou, que eu tenho crismava. Eu tenho viado de tudo jeito. Tem viado que eu não conheço hoje, se eu ver. É. Que lá porque fui no Paraná, lá, primo, sobrinho. Tá tudo lá morando no Mato Grosso, lá, você de vez em quando vem, picura minha casa. Quando eles vêm, a casa minha é picura. E os afilhados pedem bênção? É, todos eles. Todos eles pedem. Todos eles pedem a bênção. Graças a bom Deus. É. Não, porque eles falam que uma das coisas que mudou é que as crianças já nem respeitam mais pai e mãe. Não, mas isso não é mesmo. Acabou o respeito. Acabou tudo. É. Hoje não tem mais isso. Onde que nós vai parar desse jeito? Pois é. E cada vez mais gostoso, né? É. A educação hoje é grande, né? Eu vou dar pra você que respeita, respeita, não respeita. Vamos. E aí, Daniel? Essa ponta tá feita? Tá quase. Tá quase? O que que falta? Ah, falta aquele ar, a argola que você vai passar, né? O aro. Virar do outro lado. Eu vou deixar pro final. Você faz com a mão mesmo, né? Com a mão mesmo. Eu vou deixar pra depois. Que aí... No finzão, então. Quando você terminar lá, né? Aí eu viro ela do outro lado. Tá, quando você for fazer esse aro de arremate, aí me chama também. Uhum. Ou vai fazer quando eu terminar lá também? Quando terminar lá, que aí eu viro ela, fica mais fácil. Ah, tá bom.
Agora vocês imaginam um carro de boi aí embaixo, né? Não, não é fechar aqui. Tá aí a esteira. Tá pronta. Ô, seu Carlinho, ó, já perguntei pra todo mundo, quanto vale uma esteira dessa, pronta? Aí o Carlinho sabe responder essa esteira. Ninguém falou. Mas por quê? Ninguém cobra isso? Quem faz, faz. Não cobra, senhor. Vou falar pro senhor. É, vamos passar, não fizemos pro Jachim aqui. Vamos passar, né? Não, cobramos isso. Cobraram quanto? O dia. Ah, só o dia. É, que eu já achei com, né? Foi no mato, cortou outra corda, né? Aham. Foi no mato, cortou outra corda, né? Foi no mato, filha, mãe. Eu fui ele. Quanto que deu? Quanto que daria hoje? Quanto que tá o dia? Não, né? Cobramos o de nós, que é 80 quanto o dia. 80, então uma esteira dessa, 240. Não, senhor Chico. Eu não tá sei. Barato? Não, não sei se tá barato, não sei, tá barato sim, porque, não, como pra nós fazer, ele foi no lado, eu falei, não, cortou a corda, é, né? Quantas pessoas tiveram fazendo isso aqui, né? Não, a da minha filha, só o Fernando, só a mulher. Então, mas imagina se fosse só o senhor isso aqui, demorava mais ainda do que demorou. Não, mas dois anos, cortou a corda, tem que pagar pra puxar, tudo, né? Não é cobrando, Deus, já chegou 80 quanto dia. Legal. É, agora já mesmo, nós fumamos, né? Podemos dar quarto, chama aqui, né? É. Então, aí eu pergunto pro senhor, o senhor trabalharia fazendo isso aqui, se só tivesse esse trabalho? Valeria a pena? Oi, fala pro senhor, fala, então, não vale a pena, vai por causa que é muito difícil pra fazer. Então, esse, tá por isso que eu acho que tem que ser mais caro. Aqui, senhor Chico, vou lá pro senhor, esse aqui tinha que ser tradição. Porque ninguém faz. Então, quem, por isso pra mesmo, faz. Pouca gente faz. É, porque não faz. Valeu, a gente só cobra o dia, né? É. Eu fiz muito tempo, Chico. Mas tinha que cobrar os dias que o senhor gastou pra aprender isso aqui também. Não, mas... Tinha que valer o mínimo 300, né, cara? É. No mínimo, parceiro. Só antigamente, Chico, a gente fazia por amizade, por amigo da pessoa, né? É. É tudo amigo, né? Ah, vamos ser calmo, melhor. Eu no mato, guardava a corda, só que pagava dois dias por um. Ah, pagava dois dias por um. Um dia pra mim no mato, pra cortar a corda e fazer, né? Isso. Me pagava o Chico mesmo. Aí eu entendo, dois dias por um. Dois por um, mas só que eu é tudo minha conta. Legal. Tá certo. Tudo minha conta. O transporte, tudo, né? É, cortar no mato, tem que cair nas costas, né? Pegar tudo nas costas, né? É mais complicado, eu cobrava dois dias por um. Legal. Isso aí faz uns 20 anos isso, velho. Tá certo. Tá, depois não fiz mais cercado, fazia mais uma, porque agora... Que é dia, né? No nosso filho, né? É. Lá, eu fiz pra ele. Eu fui ela aqui. Agora eu vou perguntar pro Daniel. Ô Daniel, se só tivesse esse trabalho, você trabalharia com isso ou você ia pro morango? Ah, eu mexi com isso aqui não. Então tá barato, né, cara? Ah, eu falo pra vocês, se for fazer mesmo, tem que valer bem mesmo. Tem que valer, eu acho que tinha que valer 500 pau, assim. É, pra compensar mesmo, pra se animar a fazer, né? É, pros outros valorizar, porque às vezes cobra muito barato, os outros pensam que é fácil, né? Porque todo mundo, é difícil, é não sei o quê, mas ninguém tem, ninguém faz. Ninguém vai lá e faz, né? Só algum que faz mesmo, né? Eu vi você fazendo, você pegou 8h30 da manhã, agora 7 horas de trampo. Não. Agora que hora que são? São 3 horas. E ele pegou firminho. E você não parou, cara. Não. E você não teve que cortar ainda o taquara lá, nem trazer, né? Então você já respondeu a minha questão já. Obrigado, viu, Daniel? Gostei muito do seu trabalho, parabéns. Espero que ninguém encomende pra você. Ou se encomendar, você cobre os preços certos, né? Da esteira, né? Fala de um carniço ainda. Oi? Faz o carniço ainda, da esteira. Tá faltando ainda? É, porque aqui porque tem uma peça. Ah, aqui, né? Essa peça de trás, é, tá carniço, certo. Não é só o carniço, né? Ah, então, não tem problema, cobra 600, não, né? Não, mas fazer o carniço ainda é o dia mesmo. Não, é o mesmo. Mais um dia? Não, pra fazer o carniço aqui é o dia, né? É um quadrinho que faz. É um quadrinho, assim. É. É, um dança assim. Tá legal. Mas não é o dia, porque o carniço dá mais trabalho pra fazer outra esteira. Legal. Ele põe de pé aqui, ó. Entendi. O carniço, Daniel, o carniço dá mais trabalho pra fazer esteira. Ah, o carniço é... O que mais dá mais trabalho? É um negócio retângulo? Dá mais trabalho pra fazer, porque o carniço é pequeno. Ah, assim. Porque o carniço tem arremate. Remate. É só arremate, tá certo. Estamos com um carrinho assim, né? Um 50, 60 centímos. Entendi, tem dois, é só um remate. Dá mais trabalho do que fazer esteira. Tá certo. Ô, seu Carlinho, então eu quero agradecer, porque eu pedi pro senhor para fazer isso aqui. É, pediu. E o senhor atendeu o meu pedido. Lógico, né? Então cumprindo o pedido seu. Ó, foi melhor do que a encomenda, viu? É, não.
tá sendo não, não, foi muito bom, porque o senhor recebeu a gente aqui na sua casa. Com prazer, né? Vamos, vai ter mais pra nós, Chico. Vai ter mais pra nós? Vai ter mais pra nós, né, então? Olha, o senhor esqueceu? Eu não esqueci, mas é que eu pensei que o senhor tinha trocado a leitor por isso aqui. Não, não tem mais. Seu Carlinho, obrigado, viu? De nada, seu Chico. Muito sucesso pro senhor e com todos os seus empreendimentos. Aí eu rádio agradeço. Estou muito feliz com o senhor também, né? Compilar com nós aqui, né? Legal. Sai lá, né, seu Chico? Né, Cal? Lá se lascando pra compilar com nós aqui, né? Nós no Recife, que é amigo, né? E vamos fazer amigo pra daqui a 100 anos, né, seu Chico? Tamo junto. O senhor espera viver mais que 100 anos? Então tá joia. Seu Carlinho, até a próxima, então. Obrigado. Tá, mãe. Obrigado, obrigado, Daniel. Obrigado a todo mundo aí. Obrigado, Chico. Eu que fico obrigado.